Vamos que vamos. Tô louco pra voar. E aí, Nelson, primeira vez? Primeira vez, mano. Veio com quem? Porra, vim com a galera. Rapaziada, aí, é. Céu, meu irmão, então, é o seguinte, também. Ó. Vamos aproveitar enquanto ainda não tá cheio de nuvem. Vamos treinar e vamos dar um saltão. Show. Vamos nessa? Vamos, que vamos. Vamos voar. Molequinho, ó. É. Neném tá aí. Tá ali. E aí, então, eu tenho que me preparar. Então, vai. Psicologicamente, vamos ver. Dar um beijo. Vamos ver. Vai lá. Aê. Cotovelo junto, cabeça pra trás. Saiu do avião, perna lá na bunda. Aí, dobra tudo, tudo. Aí. Aí deu tapinha no ombro, abre o braço. E a perna continua dobrada, mandando aquele vai pra lá. Pessoa 200 por hora com o Zaquinha, Skydive Boituva, emoção, segurança, vem só tá com a gente, valeu. Bora! Aê, garoto! Pera aí que eu vou dizer que...